bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Agora são 6 da manhã. Bora tomar o nosso café e se manter no foco. Bora lá, pessoal. Cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui eu fiz um ovinho mexido. É um ovo e uma pitadinha de manteiga, tá? E aqui eu peguei 3 biscoitinhos desse aqui redondinho. Ele é da Tux salgado, tá? Para estar acompanhando o nosso ovo, tá? Lembrando que vocês podem fazer as substituições para quem sentir fome. Entre o café da manhã e o almoço, procure se alimentar o mais leve possível. A dica que eu dou é a fruta, tá? Mais uma dica: você adicionar atividade física ao longo do dia, desde que sempre respeitando os limites do seu corpo. E uma dica essencial é você adicionar um hobby, algo que seja prazeroso para você, que vá ocupar o seu tempo, a sua mente. Sendo assim, você não vai ver nem hora passar. Quando você vê, você já venceu aquele dia. E, gente, uma dica que é essencial não só na parte do emagrecimento, mas para a saúde, é você beber bastante água ao longo do dia. No mínimo, 2 litros de água, tá? Porém, evitar beber água durante as refeições. Espera aí uns 40 minutos antes, 40 minutos depois do almoço, né? E aí sim você começa a beber bastante água. Bora lá começar o nosso dia. Se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia e 25, gente. Montei meu almoço aqui no foco. Aqui eu fiz baião de dois com feijão fradinho, tá? Então eu peguei 2 colheres de sopa, que é arroz com feijão e alguns legumes que eu fiz junto, tá? Aqui eu tenho maxixe. Aqui chuchu refogado à vontade. E aqui omelete, tá? Fiz um omelete aí com cebola, tomate, requeijão cremoso, maravilhoso. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. Bora lá manter o foco, gente. Que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 6h15 da noite, gente. Montei meu café, cafezinho puro, sem açúcar, sem adoçante, sem leite. Aqui eu peguei uma fatia de mussarela, uma fatia de apresuntado e uma broa, tá? Esse aqui vai ser o meu café. Lembrando que para quem for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. E não se esqueçam que se eu consigo, você consegue. Tchau!